Se camisa pesa, o Stade de France estará pesando 300 toneladas só com o peso das peitas, hein, velho? Bora lá, rapaziada! Bora lá, bora lá, bora lá! Seja bem-vindo ao meu canal Thiago Perina falando sobre a final da Champions que acontece nesse sábado na França, em Paris, Stade de France, entre Liverpool e Real Madrid. Real Madrid e Liverpool duas das camisas mais pesadas da Europa, do mundo da Champions. Isso se não for as duas mais pesadas, né? Tem o um Milan aí para fazer companhia. Os caras são faixa preta, né? Infelizmente, infelizmente, meu Manchester United não tá nessa final aí, mas vamos lá, como amante do futebol é obrigatório a gente assistir essa grande decisão, confronto aí maravilhoso, né, velho? Desmarque todos os compromissos. Já compro umas esfirra aberta aí E vamos assistir esse jogão Perinão, o que você acha que vai acontecer? Rapaz É o seguinte é, Se fossem dois jogos Eu colocaria um certo Leve, bem leve favoritismo Ao Liverpool Apesar que o Real Madrid jogou é, Como azarão, podemos dizer assim Contra o City E passou contra o Chelsea e passou Contra o PSG E passou Então Né Esse Como se pode dizer Esse favoritismo Não entra em campo Tu não tá cansado De saber Se você tá assistindo esse vídeo você gosta de futebol Sabe disso Mas como é um jogo Esse favoritismo Fica menor ainda Se é que existe Um leve Né Uma leve puxada Para o Liverpool Em um jogo Tudo Realmente Tudo Pode acontecer Em quem você apostaria? Eu apostaria no Liverpool se eu tivesse uma graninha lá, cinquentinha, eu colocaria no Liverpool pelas peças, por mais opções, podemos dizer assim, que o Liverpool tem. Vamos lá, o Liverpool deve ir a campo com o Alisson, Arnold, Konaté, Van Dijk e o Robertson. Meio campo, Fabinho, Henderson e o Thiago, ou o Keita no lugar do, do Henderson. Não sei né, como o Klopp vai escalar. Na frente temos Salah, Mané e o Luiz Dias, também com opções do Firmino do Diogo Jota. Você vê várias opções interessantes para ser escalado o time do Liverpool. Já o, o Real Madrid deve é vir com o Carvajal, Militão, Alaba e Mendi, Casemiro. Eu tô tudo na cabeça, por isso que eu estou meio, meio olhando para o lado. Assim. Casemiro, Cross e o Modric. Na frente, Vini, Rodrigo ou Valverde né? fazer uma linha ali no meio com o Valverde mas deve o Rodrigo e na frente o Benzema o artilheiro então você vê que as peças do Liverpool são melhores que as peças do Real Madrid que está nesse, nesse nessa final por conta da estrela principalmente de Benzema que está realmente iluminado nessa temporada então pelas opções do Klopp considero o Liverpool um leve um, uma, uma uma agulha na frente de favoritismo à frente do Real Madrid até por isso meu voto eu apostaria no Liverpool. Mas, aquela coisa, né, velho? Tudo pode acontecer. Como de praxe nas finais, eu dou aí um destaque que eu acho que vai brilhar em cada equipe. Liverpool Salar. O cara tá com sangue no zóio, velho. Já diria o bom Limeirense Tá com sangue no zóio. Salá, faixa preta, pra mim. Vai tentar vingar. Vai não. É, vai tentar, vamos colocar. Não vai vingar, vai tentar vingar, né? Porque o outro lado é o Real Madrid, né, velho? Só o Real Madrid. Vai tentar vingar. Afinal, o ele saiu machucado no começo da partida, né? Que o Sérgio Ramos lá puxou ele e tal, etc. E por parte do Real Madrid não poderia ser outro nome, Benzema. Jogando muita bola. E não seria surpresa o Benzema ser pelo menos ali top 3 dos melhores do mundo. Porque o Mbappé tá voando essa temporada, né? Mas enfim, estamos na metade da temporada, etc. Mas tá jogando muita bola o Benzema. Então, para mim, Salar de um lado e Benzema do outro serão os destaques da final. E meu voto 1 a 0 Liverpool chorado. Mas o time inglês vence a Champions. E você, qual seria. O seu palpite. Fique à vontade para comentar e se inscreve aí caso não seja inscrito. Forte abraço, tamo junto, é nóis.